Bom dia, meninas. Tudo bem? Vou tomar uma água aqui. Vai dar 9 horas. Minha lâmpada vai queimar, ó. Tá boate. Parou. Tá um calor danado essa hora da manhã. Tomei uma água. Servidas. Nossa, muito quente. Ah, inverno, chega logo. Cadê você? Meninas, os vlogs que eu fizer daqui pra frente vai ser de cabelo preso, tá? Sempre vai estar esse coque, rabo. Porque tu não tem condições de ficar com cabelo solto, não. Só quando eu vou pra rua. E olha lá. Tá de cortar esse cabelo curtinho. Bom, começando meu dia, eu tenho que ir. Hoje volto às aulas, vida normal, acabou o carnaval, graças a Deus. Vida normal, vida que segue. Os meninos voltam às aulas hoje e eu tenho que fazer arroz, feijão. Tem um pouquinho de estrogonofe ali, um pouquinho de macarrão, um pouquinho de molho, que eles vão comer isso. Fazer frango, mas o frango eu vou fazer à noite, né? Que eu faço agora no janta para sobrar para o almoço pro dia seguinte. Porque senão não dá, tem que correr muito de manhã, não dá, não rola. Vou fazer um cafezinho agora, vou lavar o arroz, tá? Conforme for passando meu dia, eu vou mostrando para vocês. Você volta. Meninas, eu agora estou fazendo café assim, ó. Na garrafa, com filtro de café, né? Eu me acostumei a fazer na cafeteira. Ai, não gosto. Eu estou fazendo assim, ó. Me perguntaram o que que houve. Não faço mais café, não filmo. Porque quebrou, meninas. Quebrou. Pera aí, meninas. Luna, sai daí. Sai daí. Vem. Luna querendo aprontar, gente, ó. Sai, vai pra lá. Tá? Não pode mexer em nada, não. Não pode. É, aquela, a leiteira na frente, né? Ela fica solta. Aí conforme eu tirei ela da caixa, aí ela andou assim pra frente, plafs. Que se quebrou em mil partes. E eu não estou achando aqui em loja física. Não tem do tamanho da minha. Não encaixa na cafeteira. Meu marido até comprou, trouxe. Teve que levar de volta, pegar o dinheiro de volta. Só estou achando pela internet. É R$ 39 na internet. Mas com frete, vixe Maria. Ficou quase R$ 70. Aí eu desisti. Eu não sei o que eu vou fazer. Vou ver se eu acho de novo em algum outro lugar que eu vi no Mercado Livre. Mas enquanto, gente, é muito caro o frete. Dá quase o preço da. Quando eu comprei a cafeteira. Aí não rola, né, gente? Pelo amor de Deus. Aqui tá a aguinha do beija-flor. Vou botar lá na janela. Arroz ali já está lavado. E a água aqui está ferrando, vai começar a ferver a chaleira para fazer o café. Aqui eu boto dentro da garrafa e aqui eu passo o café, essa água. Tô esperando ferver. Vou preparar o café da manhã do Davi agora, que ele está arrancando meu olho com fome. Agora o arroz, ó. Espera ele cozinhar. Depois eu boto os outros. Depois eu coloco as outras. Nossa.
É só brilho, gente, não é suor, não. Ó, é a luz que está me refletindo. É... Aí, coloquei o arroz ali. Deixa eu ficar embaixo do vento aqui. E depois eu... esquento lá o que sobrou de ontem pra eles almoçarem. Eu ainda tenho que catar feijão e baguncinha básica ali na mesa. Catar feijão e limpar o frango pra fazer ele pra noite. Uma coxa sobre coxa com batata. Não sei se eu faço batata no frango ou se eu faço purê. Acho que vou fazer batatinha no frango cozidinha. Deixa eu assistir um pouquinho de Big Brother aqui. Estou viciada no Big Brother. Tô nem mais vendo vídeo. Tô vendo pouquíssimos vídeos. Eu tinha que varrer a casa também. Não sei se vai dar. Eu tô com algumas roupinhas pra passar. Bom, meninas. Acabei de almoçar. Acabei de almoçar. Os meninos já foram para a escola. Minha companheira está dormindo. Deixa eu só arrumar vocês aqui. Tô vendo Big Brother. Ó. No Big Brother. Ronan, chatão. Espero que ele saia. Mas também quero que a Ana Paula saia também. O que, que vocês acham, meninos? Ronan. Sei não. Pera aí que eu vou arrumar vocês aqui. Na mesa. Olha a mão na lente. Tem uma baguncinha aqui pra guardar. Baguncinha não, é roupa de cama. Pra guardar. Tô vendo a Gisele aqui. Vídeo dela aqui com a Maria Eduarda. Fazendo a hortinha delas ali. Muito bonitinha, uma graça. Ai, como eu queria um espaço pra fazer minha hortinha, gente. Oh, meu Deus. Quem sabe um dia, né? Começou um vento aqui agora. Não sei se esse tempo vai virar. Espero que sim, porque está um calor insuportável. Vou parar o vídeo aqui da Gisele. E vou... editar um vídeo, tá? Editar um vídeo pra mandar aí pra vocês, tá bom? Então, já já eu volto aí, porque eu tenho que catar feijão pra cozinhar e temperar o frango. Eu não posso ficar demorando, não. Sabe? Tem que ser rápido. Tchau. Ah.
temperei o frango, coxa e sobrecoxa. Aí tem alho, sal, coentro em pó, coentro não, salsa desidratada, orégano, um pouquinho de pimenta moída na hora, cominho, louro em pó, tem uma folhinha de louro aí dentro também, e botei um pouquinho de colorau também. O frango é daquele jeito que eu sempre faço, né, que eu coloco o açúcar na panela e ele fica super, super douradinho, né? Uma delícia. Eu tô pensando ainda se eu vou juntar a batata. Tô vendo. Aí que eu cozinho separada a batata e depois eu só misturo. E hoje eu vou cozinhar o feijão na panela elétrica. De feijão. Que eu estou com pressa. Já vai dar 6 horas. E ela é mais rápida do que a outra. Tá? Então aqui dentro tá o meu feijão. Tem uns pedacinhos de carne seca que eu escaldei 3 vezes. Aí tem uma folhinha de louro, 2 pedacinhos de pimentão para dar um sabor. E aqui no cantinho tem louro em pó, cominho, pimenta, pimenta moída na hora. Botei orégano, salsa desidratada, tá? Tudo para dar um saborzinho a mais no meu feijão. E a água tá ali, ó. Fervendo não, ainda vai ferver, pra eu colocar aqui no meu feijão 30 minutos, rapidinho, tá bom? Ai, uma chuvinha abençoada pra refrescar essa tarde de hoje, tão quente que tá. Ai, gente, maravilha a chuva, né? Que bom. Ai, que bom. Vou testar esse calor. Bravo que tá. Olha como o franguinho vai ficando, ó. Olha como que tá molhando. Olha o barulho da chuva, gente. Que delícia. Ai, muito bom, muito bom. Chove mesmo pra refrescar bastante. Ó, tá ficando bem moreno, tá? Aí eu virei o outro lado, dourar o outro lado. Aí depois eu vou pingando água, pingando, pingando. Tá ali cozinhando. Tá? E o feijão tá aqui, ó. Pra pegar pressão ainda, ó. Já não pegou. Acrescentei cenoura que eu tinha congelada. Aí botei mais um pouquinho de água para cozinhar as cenouras. E já tá pronto. Resolvi fazer purê. Descascando as batatas aqui. Vou fazer o purêzinho. E a panela está em 18 minutos. Faltam 18 minutos. Feijãozinho fica pronto. Então, meninas, terminei o meu jantar. Ai, 7h15. Está tudo pronto, graças a Deus. Ó, o frango ficou assim. Purê. O arroz está esquentando aqui, né? Que eu fiz no almoço. E o feijãozinho acabou de ficar pronto, ó. Cheirosérrimo. Delícia. Então é isso, minhas amigas queridas. Esse foi o meu dia de hoje. A minha segunda-feira de 15 de fevereiro. Tá bom? Então esse foi meu dia de vocês. Se você gostou desse vídeo, dá aquele like maroto pra Liz. Se não é inscrito, se inscreva no meu canal, tá? Compartilha aí nas redes sociais de vocês, tá? Comentem.
Tô atrasadíssima com os comentários, eu sei, mas eu vou responder todo mundo. Tenham calma, tá? Vou responder. Calma, calma, calma que eu chego lá. Pode ir mandando aí as perguntas, pode ir comentando, tá bom? Que eu vou responder. Então, um beijo no coração de todas vocês e até o próximo vídeo. Tchau! You wrote to me, you wrote to me, this is suddenly. So young tonight, she was much younger than the other, feeling like a prisoner there.